it's essential that we establish your movements in October 1977, especially between Saturday the 15th of October and Sunday the 16th of October 1977. Can you recount where you might have been over that weekend period that I'm speaking about? Are you able to recollect at all where you might have been at that period in October 1977? I take it by that you're, you're not wanting to respond to that question asking you where you might have been in October 1977. Is that correct? Oi, eu sou Xamal e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Se você é uma pessoa que é nova por aqui e gosta de casos criminais, eu te convido a se inscrever no meu canal clicando no botão vermelho que está aí abaixo escrito INSCREVA-SE. E peço que você ative o sino das notificações porque assim toda vez que eu enviar um vídeo novo, o YouTube te notifica. Se ele não enviar essa notificação, me siga nas minhas redes sociais que são essas aqui que aparecem na tela porque lá eu sempre aviso quando tem vídeos novos. Então, mesmo que o YouTube não notifique, eu aviso lá e você pode vir aqui sempre consumir o um conteúdo de qualidade. Se você quiser apoiar o canal, todos os detalhes vão estar aí na descrição do vídeo e no comentário fixado. Então, dados esses recados, vamos pro caso! <laughs> Edimburgo é a capital da Escócia, uma cidade medieval e muito elegante. Em um ponto mais elevado da cidade fica o Castelo de Edimburgo. O local abriga as famosas joias da coroa da Escócia e a Pedra do Destino, que é usada na coroação dos governantes do país. Edimburgo se modernizou com o tempo e muitos setores foram divididos em bairros, mas se você está atrás de diversão, a rua Royal Mile é o lugar certo. A região é cheia de bares e restaurantes, além de alguns parques de diversão. E foi por isso que, no dia 15 de outubro de 1977, quatro jovens estavam caminhando pela rua Royal Mile atrás de diversão. Entre essas quatro amigas estavam a Christine Idy e a Ellen Scott. Ambas tinham 17 anos na época. No final daquela noite, elas acabaram entrando em um pub chamado Fim do Mundo, né? World's End. O local estava lotado com cerca de 250 pessoas, em sua maioria eram residentes do local. Mas também tinha alguns visitantes que vinham de outras regiões para se divertir por ali. Naquela época, era bem comum que os menores de idade visitassem esses pubs e até mesmo bebessem o um local. Então as meninas chegaram e pediram uma cerveja para cada. Elas então se sentaram em uma mesa próxima à entrada ao lado da Jackbox. E ali começaram a conversar. Em uma certa altura, as outras duas meninas foram até o banheiro e ficaram apenas a Christine e a Ellen na mesa. Na mesma hora em que elas ficaram sozinhas na mesa, elas foram abordadas por dois homens desconhecidos. As amigas, elas frequentemente iam até o fim do mundo, né, o pub, mas elas nunca tinham visto aqueles homens por lá. Pelas roupas, elas conseguiram deduzir que eles eram de Edimburgo. Os homens se sentaram à mesa e aparentemente eles estavam conversando de forma amigável. E eles saíram antes das outras meninas que foram até o banheiro voltar. As outras duas meninas que tinham ido até o banheiro, quando voltaram até a mesa, disseram que haviam sido convidadas para uma festa que aconteceria do outro lado da cidade. Então, elas disseram que iriam até essa festa, mas a Christine e a Ellen resolveram ficar no pub. Então, ali, elas se separaram. Após as meninas irem embora, não demorou muito para que aqueles homens voltassem e continuassem conversando com a Christine e a Ellen. Por volta das 10h30 da noite, os homens saíram do bar e foram vistos por um policial caminhando junto. Junto com as duas meninas. Infelizmente, após isso, as meninas nunca mais seriam vistas com vida. Aqueles que conheciam as meninas as descreviam como amigas inseparáveis, mas elas tinham a personalidade muito diferente uma da outra. A Christine era uma jovem muito popular com vários amigos que gostava bastante de moda e tinha uma personalidade muito atenciosa. Por outro lado, a Ellen ela não se importava com a moda, ela não tinha muitos amigos, mas ela também era uma pessoa muito atenciosa que gostava muito de animais e crianças. Mais tarde naquela noite, como as meninas não Voltaram para casa, nem a Christine nem a Ellen. Os pais delas começaram a ficar preocupados. Porém, eles acabaram deduzindo que uma tinha ido dormir na casa da outra. Então, os pais da Christine achavam que ela tinha ido dormir na casa da Ellen, e os pais da Ellen achavam que ela tinha ido dormir na casa da Christine, porque as duas elas eram inseparáveis, elas sempre viviam juntas. Devido a elas sempre viverem juntas, eles nem se preocuparam em telefonar para confirmar se realmente uma estava na casa da outra, o que não estava. Na manhã do dia seguinte, como nenhuma das duas tinha chegado em casa, os pais delas resolveram. Ligar para os amigos para saber se algum deles estava com elas, mas nenhum deles tinham visto as meninas. Foi com essa notícia que os pais da Ellen resolveram ir até as meninas que haviam saído com a Christine e a Ellen naquela noite. E após uma conversa, eles resolveram ir até a delegacia para denunciar o desaparecimento da Ellen. Infelizmente, na tarde daquele dia, eles ouviram no rádio relatos de que haviam encontrado um corpo na baía de Gosford. Infelizmente, aquele corpo que foi encontrado era o corpo da Christine. Ela estava nua com sinais de estupro e muito provavelmente ela foi sufocada com a própria camisa. Além dela estar amordaçada, haviam sinais claros de que ela havia sido e para piorar, mais tarde naquele dia, outra ligação foi feita para a polícia. A cerca de 9 km de distância de onde o corpo da Christine foi encontrado, em um milharal que ficava na cidade de Reddington, um segundo corpo foi encontrado. O corpo era da Ellen e, assim como a Christine, ela também estava amarrada, estava apenas com um casaco. A Ellen apresentava as mesmas lesões que a amiga e também haviam sinais claros de que ela havia sido violada. Mesmo com a falta de tecnologia na década de 70, a polícia resolveu coletar o sangue, o sêmen e as fibras que foram encontradas nos corpos, porque assim eles poderiam deixar guardado e preservado para que no futuro, quando a tecnologia evoluísse, eles pudessem fazer uma análise melhor daquilo e encontrar um suspeito, no caso o culpado daquele crime. Após guardar essas evidências, eles começaram a investigação. Os detetives resolveram refazer os passos das amigas antes delas desaparecerem e começaram a questionar todo mundo que estava no pub Fim do Mundo. Das pessoas que a polícia interrogou, a maioria disse que viu as meninas conversando com dois homens próximo à entrada. Isso já era um grande avanço para a polícia porque pelo menos eles tinham dois suspeitos, que eles não sabiam quem era, mas conseguiram fazer um retrato falado de acordo com o que foi relatado pelas pessoas. Com os recursos disponíveis nos exames forenses, a polícia conseguiu traçar o perfil apenas de uma pessoa então eles começaram a achar que apenas um homem tinha feito tudo aquilo com as duas garotas com os cartazes exibindo aquele retrato falado a polícia recebeu várias ligações milhares de ligações mas nenhuma delas levava a nada depois de analisar o crime de alguma forma que não foi especificada eles começaram a deduzir que quem tinha feito aquilo era um ex-presidiário e portanto o banco de dados de DNA que eles tinham foi a Analisado. A grande esperança dos policiais era que alguém no sistema batesse com a descrição que eles tinham. Eles analisaram todas as possibilidades, mas infelizmente também não encontraram nada. Mais de 500 pessoas foram tratadas como possíveis suspeitos e eles receberam ali testemunhos de cerca de 13 mil pessoas. Embora os policiais inicialmente achassem que apenas um homem tinha feito tudo aquilo, eles começaram a pensar que talvez não fosse possível. Como como já mencionei para vocês naquele tempo a perícia ela não era tão avançada quanto é hoje em dia então eles não tinham tanta coisa para analisar quanto hoje em dia a polícia tem o que eles conseguiram ver ali foi nas evidências físicas que eles notaram que os nós que foram dados eram diferentes e por isso poderiam ter sido feito por duas pessoas distintas. Em maio de 1978, a polícia anunciou que seus esforços não estavam dando resultados e aos poucos iriam reduzir a investigação. Com o passar dos anos, o caso acabou esfriando e foi arquivado. O caso nunca resolvido da Christine e da Ellen movimentou muito ali as pessoas na Escócia e virou tema de livros, revistas e programas de TV. Os programas de TV principalmente porque todo ano eles revisitavam aquele caso e tentavam, de certa forma, refrescar a memória das pessoas para que talvez pudessem chegar em uma solução. Somente no ano de 1997 o novo responsável pelo Departamento de Investigação de Edimburgo instruiu uma equipe para que eles analisassem aquelas evidências que foram coletadas na época do crime. Então isso só aconteceu 20 anos após o crime contra a Ellen e a Cristina. Isso foi uma jogada de mestre porque na década de 90 já haviam acontecido grandes avanços no mundo da perícia criminal. Como resultado da investigação, eles concluíram que as evidências encontradas nas duas meninas era de um homem só. Então, a mesma pessoa tinha estado nos dois locais. Tinha cometido crime contra as duas. Mas, infelizmente, entre os 500 suspeitos que eles tinham, não foi encontrada nenhuma correspondência. E, novamente, o caso esfriou. Em 8 de agosto de 2003, um programa de TV fez uma reconstituição do caso. E durante as entrevistas, a polícia revelou que um homem denunciou que na noite do crime ele viu um homem muito suspeito andando na baía de Gosford e depois ele entrou em um veículo. O veículo era uma van da marca Toyota se e o motorista estava dirigindo de uma forma muito imprudente. Após a exibição desse programa de TV, cerca de 100 pessoas apresentaram novas informações para a polícia. Uma dessas testemunhas falou que, na época do crime, ele deu seu depoimento para a polícia, mas eles não se importaram. Uma semana depois, a polícia anunciou que recrutou a ajuda do serviço de ciência forense e utilizaram ali os avanços no DNA. Para comparar o perfil de 200 pessoas registradas no Banco de Dados Nacional. Após isso, eles passaram a acreditar que o DNA que havia sido coletado em uma mancha de sangue que estava no casaco da Ellen pertencia a um homem chamado Angus Sinclair. Angus Robertson Sinclair nasceu em 1945 e cresceu na área de St. George's Cross. E assim que entrou no ensino médio, começou suas atividades criminosas. Em 1959, aos 13 anos, foi descoberto que ele roubou uma caixa de ofertório de uma igreja em Glasgow. Por esse crime, ele foi condenado a 12 meses de detenção, mas por ser menor de idade, ele respondeu em liberdade. No entanto, isso não impediu que ele cometesse mais crimes, e no mesmo ano, ele foi acusado de invasão a domicílio. Ele foi levado até julgamento e foi considerado inocente. Em 1961, aos 16 anos, o Angus foi condenado a 3 anos de prisão por ter praticado atos obscenos e libidinosos contra uma menina de 8 anos de idade. Novamente ele pôde responder o processo em liberdade, apesar de um psicólogo dizer que o Angus era um maníaco sexual perigoso. E devido a isso, sete meses após esse crime, o Angus tirou a vida de sua primeira vítima. Catherine Hayhill tinha apenas 8 anos quando o Angus a violou e a em sua casa. Após tirar a vida de Catherine, ele a jogou da escada e fingiu que tinha sido um acidente. Ele insistentemente dizia que tudo tinha sido um acidente, que a Catherine tinha caído da escada, mas após ele ser interrogado pela polícia, ele confessou. Ele confessou ter cometido homicídio culposo e foi condenado a 10 anos de prisão. Vale lembrar que na época ele era menor de idade, então por isso ele teve uma pena mais leve. Durante seu tempo na prisão de Salcton de Edimburgo, o Angus passava o seu tempo fazendo um curso de pintura e decoração. Após ser libertado, ele se casou com uma enfermeira chamada Sara McCulloch. Dois anos após o casamento, o casal teve um filho chamado Gary, e agora com uma família para sustentar, o Angus resolveu se mudar para Glasgow. Embora se acreditasse que o Angus estava dando um rumo em sua vida, no ano de 1980 ele foi enviado para a prisão novamente. Dessa vez, o Angus tinha sido pego com a posse ilegal de um revólver calibre 22 e munições. Foi nessa mesma época que a polícia descobriu que o Angus estava envolvido em várias violações contra meninos e meninas com que iam de 8 a 11 anos. Em 1982, o Angus se declarou culpado de 11 acusações e foi sentenciado à prisão perpétua. No ano de 2000, a polícia começou a revisão de um crime não solucionado contra uma mulher chamada Mary Gallagher. Ela tinha tido a vida ceifada por uma pessoa que até então eles não tinham descoberto quem era. E esse crime contra a Mary aconteceu no ano de 1978, um ano após o crime contra a Christine e a Ellen. Na época do crime, a Mary também tinha apenas 17 anos de idade, assim como as outras meninas que eu relatei lá no começo do vídeo. Acredita-se que na noite do crime, ela foi arrastada até os arbustos e lá foi violada. Após ser violada, ela teve a garganta. Ela também foi encontrada com um tecido que era da calça dela que estava na boca. Então ela teria sido sufocada com o tecido da própria calça. O corpo dela foi encontrado pouco tempo depois do ataque em um terreno baldio que ficava próxima à estação de Burn Hill. Durante a investigação, a polícia ela analisou o DNA que foi encontrado em sêmen que estava no pelo pubiano da Mary e após analisar no banco de dados, foi comprovado que aquele Semen era do Angus Sinclair. Então ele foi condenado no ano de 2001 a outra pena de prisão perpétua. No ano de 2004, três forças policiais escocesas se uniram para analisar uma série de crimes não resolvidos. A operação foi muito taxativa. O Angus com certeza atacou mais pessoas. Cientistas forenses que analisaram seis crimes, incluindo a morte da Christine e da Ellen eles concluíram que o Angus foi responsável pelos crimes. Além da morte das duas amigas, ele também foi acusado de ter tirado a vida de Francis Baker, Hilda Macaulay, Agnes Cooney e a Anna Kenny. Durante as investigações, eles concluíram que todas as mulheres haviam sido encontradas em regiões rurais e tinham sido sufocadas com partes de sua própria roupa. Também constataram que elas haviam sido abordadas após sair de um clube de dança ou um pub. E todas elas tiveram a vida ceifada de forma violenta. Devido a tudo apontar para o Angus, a polícia começou a pensar que o cunhado dele também tinha participação em tudo. Esse cunhado do Angus se chamava Gordon Hamilton. No dia 27 de agosto de 2007, o julgamento do Angus começou no Tribunal Superior de Justiça de Edimburgo. A equipe de acusação traçou uma linha do tempo para culpar o Angus pela morte da Christine e da Ellen. Nessa linha do tempo, eles mostravam que. Não só o Angus, mas também o cunhado dele, Gordon, forçaram as meninas a entrar em seu veículo. Foi então constatado que o Angus levou a Christine para a baía de Gosford e lá ele a violou, amordaçou e tirou a vida dela. Ele foi acusado então de fazer a mesma coisa com a Ellen e levar ela para o local onde ela foi encontrada, lá na cidade de Reddington. Durante o julgamento, o Angus se declarou inocente e o Gordon não pôde ser julgado porque ele já havia morrido. Durante sua defesa, o Angus Chegou a apresentar duas possibilidades. A primeira é que ele tinha levado as meninas para seu apartamento, teriam tido relações consensuais e depois disso elas foram embora e outra pessoa tirou a vida delas, chegando a insinuar que o Gordon teria cometido aquele crime, mas ele não. No dia 28 de agosto de 2007, o Angus foi exposto ali ao júri e todas as provas foram analisadas, mas elas eram apenas circunstanciais, já que não havia nenhuma testemunha ocular do crime. No dia 3 de setembro de 2007, o júri ficou sabendo que o Angus tinha uma van Toyota Hiace, que era compatível com aquela descrição que a testemunha tinha dado. Infelizmente, o veículo já havia sido destruído, então a polícia não conseguiria analisá-lo. No dia seguinte, um cientista forense revelou que o sêmen encontrado no corpo da Ellen tinha a mesma correspondência genética do sêmen encontrado no corpo da Christine. E os dois eram compatíveis com o Angus. Então, o Angus era dono do Sêmen, que estava na Christine e na Ellen. Devido ao fato do Gordon já estar morto, algumas amostras de DNA foram tiradas de seus familiares mais próximos e foram analisadas ali, né? Com as evidências encontradas nos corpos da Christine e da Ellen, mas o exame foi inconclusivo. A defesa do Angus alegou que ele teve sim. Uma só com as meninas, mas aquelas evidências não provavam que ele tinha cometido um crime sexual. Em 10 de setembro de 2007, o juiz ele decretou que não tinha como condenar o Angus sem uma prova concreta, então o Angus foi absolvido. Devido ao fato do Angus ser um assassino e criminoso sexual em série e ele ter sido absolvido, essa notícia ela se espalhou rapidamente e chocou a todas as pessoas gerando uma enorme revolta no dia 13 de setembro de 2007 o presidente do parlamento escocês tomou uma atitude que não era nem um pouco convencional ele chamou o advogado do Angus até o parlamento escocês para que ele prestasse esclarecimentos, até aquele momento nada poderia ser feito pelo caso da Christine e da Ellen a menos que as leis mudassem, e foi exatamente isso que aconteceu. Foi determinado que as provas que foram colocadas ali no tribunal eram suficientes para um novo julgamento. Então, a lei foi mudada para que uma pessoa que já foi julgada, ela possa ter um novo julgamento. Isso eram para as pessoas que foram condenadas e também as que foram absolvidas. Essa mudança na lei aconteceu no ano de 2011. Com essa mudança na lei, o processo foi reaberto no dia 14 de março de 2012. No dia 15 de abril de 2014, com o processo reaberto, o julgamento rec... Começou ou começou um novo julgamento e o júri ouviu novamente as evidências contra o Angus no dia 14 de novembro de 2014. O Angus foi condenado por tirar a vida da Christine e da Ellen, e com isso ele foi condenado a outra pena de prisão perpétua. Então já seriam três. Mas ele conseguiria a liberdade condicional se ele conseguisse viver até os 106 anos de idade. Ele não conseguiu viver até os 106 anos porque no ano de 2019, no dia 11 de março, às 3h50 da manhã, ele faleceu. A causa da morte foi broncopneumonia, além disso, uma doença isquêmica no coração e uma doença cerebrovascular. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero imensamente que vocês tenham gostado da forma como eu narro os casos e nunca do que essas pessoas fazem. Se você gostou, deixa seu like aí, se inscreve no canal, manda para todos os seus amigos, me siga em minhas redes sociais. Por hoje é só, até a próxima e tchau.